Boa noite, meu nome é Evandro Alves Mendes, ou apenas Vandinho, como sou mais conhecido aqui na minha cidade chamada Casa Nova, no norte da Bahia. Cidade essa que fica bem na divisa com Pernambuco e Piauí. Durante a minha infância e adolescência, eu morei em um pequeno sítio que meu pai tem na zona rural do município, na região das Cacimbas, e foi perto da Casa Velha que eu deparei com uma visagem que pareceu ter saído do próprio inferno. Na época do ocorrido, eu tinha 18 anos de idade e vez em quando costumava sair para caçar uns peba, uns catitu ou até mesmo um mocó. Eu nunca gostei de caçar sozinho. Sempre que eu saía nas caçadas, passava na casa de meu tio Gleudson e chamava meu primo Givanildo para ir comigo. No mês de agosto do ano de 2002, por volta das 6:30 da noite, chamei Chimbica, minha cachorra, peguei a espingarda socadeira e passei na casa do meu tio, que ficava perto da casa de meu pai, e de lá, eu e meu primo Givanildo fomos para a caçada. Da casa de meu tio, seguimos pela estrada por uns 10 minutos, até chegar na entrada velha, que era o caminho do lugar que a gente tinha costume de caçar. Saímos da estrada e depois subimos por uma trilha, por cerca de mais ou menos meia hora caminhando. Chegamos na estrada antiga, que o pessoal nem usava mais, pois ela era toda esburacada e quando chovia nem trator passava. Na beira dessa estrada ficava uma casa bem antiga, com as paredes feitas de madeira e barro, que o pessoal aqui do Nordeste chama de pau a pique. Mesmo estando abandonada há muito tempo, a casa permanecia em pé e com telhado. Ela tinha a fama de ser assombrada, porém eu mesmo já tinha passado lá em frente por várias vezes e nunca tinha visto nada de assombroso por perto, nem em qualquer outro lugar. Pois bem, quando chegamos em frente à casa, a cachorra começou a farejar o ar e depois tirou uma carreira e se embrenhou na mata. E na hora, meu primo Givanildo disse que ele ia atrás para ver o que a Chimbica tinha visto. Só que eu não fui com ele, fiquei na estrada, pois se fosse outro animal, eu acertava ele na passagem da estrada. Ao lado da casa velha, tinha uma árvore, e como eu fiquei sozinho naquele lugar, resolvi subir e ficar lá em cima esperando meu primo ou algum bicho que poderia passar de um lado para o outro. Só que um negócio estranho aconteceu comigo, pois depois de alguns minutos eu comecei a sentir um cheiro estranho, como se alguma coisa estivesse perto, e isso foi me dando um arrepio sem explicação. Pela primeira vez na vida, eu fiquei morrendo de medo. Então me lembrei das histórias que os mais velhos contavam sobre as visagens que apareciam na casa e também na estrada por perto. Por sorte, depois de uns 5 minutos, meu primo voltou e foi me gritando, pois ele já trouxe um peba dentro da capanga que a Chimbica tinha pegado. Eu desci da árvore e a gente seguiu adiante. Fomos lá para o local da nossa caçada e ficamos por lá até perto de meia-noite. Só que por azar, naquela noite, a cadela não acuou mais nenhum bicho e até os insetos se esconderam. Também começou a cair uma chuvinha fina e fria. Por isso, resolvemos encerrar a caçada e voltar para casa. Quando estávamos chegando perto da casa velha, a chuva apertou mais um pouco, por isso foi o jeito a gente parar e ficar lá embaixo da árvore, que era cheia de folhas, mas não adiantou muita coisa. Ao invés da chuva passar, ela foi mais forte e a água passava por dentro das folhas e foi então que meu primo teve a ideia de entrar na casa e ficar por lá até a chuva estiar mais um pouco para que a gente pudesse voltar. Depois de alguns minutos, começamos a escutar uns barulhos subindo pela estrada.
No começo, a gente pensou que fosse alguma pessoa. Mas depois, quando foi chegando mais perto da casa, a gente viu que era visagem. Aquela assombração tinha a forma de uma mulher, só que era grande, quase da altura de uma casa, e ela vestia uma roupa como se fosse um vestido branco, só que todo esfarrapado, e em sua cabeça carregava um negócio que lembrava uma trouxa de roupa, igual as mulheres de antigamente faziam quando iam lavar as roupas das suas casas nos riachos. De dentro da trouxa saía os sons que a gente ouviu, e posso garantir para vocês que pareciam sons do inferno. Era cada grito de agonia, rosnado, assobio. Foi tanto que eu comecei a chorar de medo, mas na hora meu primo me mandou segurar o choro e calar a boca, pois se ela nos visse, a gente poderia se dar mal. Eu fiquei parado olhando para ela pela fresta da janela. Só que para nosso azar, a cachorra começou a latir. Com isso, chamou a atenção da visagem, que se virou para casa e veio andando em nossa direção. Minhas pernas tremiam de tanto medo. Me deu vontade de sair correndo por dentro do mato, mas meu primo falou que era melhor a gente ficar na casa, pois se aquela coisa fosse atrás de mim, poderia me alcançar. Depois de alguns minutos em frente à casa, do lado de fora, a coisa começou a sumir e foi desaparecendo aos poucos. Na hora senti um alívio, mas a alegria de pobre dura pouco, pois não é que a coisa apareceu dentro da casa, só que em outra forma, dessa vez menor, mas ainda parecia uma mulher toda mulambenta. Quando olhei aquilo ali com a gente, peguei minha socadeira e disparei no meio da assombração, mas foi como se eu tivesse atirado no vento. O chumbo passou por dentro e arrebentou a porta da cozinha. Aquela coisa olhou para mim, então vi os olhos dela se acenderem e ficarem como se fossem duas brasas. Então eu e meu primo saímos da casa e disparamos na carreira debaixo da chuva mesmo. O medo foi tanto que deixamos as armas e a capanga com o peba para trás e só paramos de correr quando chegamos na porteira da casa de meu primo. Pulamos e já entramos na casa de meu tio. Minha tia e meus primos acordaram assombrados com a nossa zoada. Tia Rosa pegou água açucarada para nós dois e quando acalmamos, conseguimos falar o que tínhamos visto lá na casa velha da estrada. Meu tio até falou que demorou de aquilo acontecer, pois nós dois éramos teimosos e todo mundo sabia que naquelas bandas aparecia esse tipo de assombração, e só a gente que continuava teimando e passando lá por frente. Depois de alguns minutos, a cadela chegou latindo no terreiro de meu tio, por isso chamei ela e fui andando para minha casa, mas eu fui com o coração na mão, pois quem me garantia que aquela assombração não tinha vindo atrás de nós dois. Quando cheguei, meus pais estavam dormindo e por isso deixei para falar com eles no outro dia de manhã. Quando acordei, fui tomar meu café e contei tudo o que aconteceu. O meu pai não duvidou, mas em todo caso, me chamou para ir na casa velha buscar a arma e a capanga. Fomos montados em cavalos, passamos na casa de meu tio e meu primo foi com a gente. Mesmo estando ainda de dia, fui morrendo de medo de ver aquela coisa outra vez, e quando chegamos perto da casa, avistei a arma caída no terreiro da casa e também avistei a capanga pendurada na árvore, mas me lembro dela ter ficado caída no chão. Meu primo desceu do cavalo e foi pegar a capanga, só que o peba, que a cadela tinha matado, havia desaparecido. Depois que a gente pegou as coisas, meu pai deu meia volta e chamou a gente para ir para casa. Ele nos disse que o que a gente viu é uma visagem chamada Mulher
de 7 metros que há muito tempo aparece nas estradas desertas e abandonadas das zonas rurais, longe das cidades. Até hoje sinto arrepio quando lembro desse caos e não entendo como é que o Peba desapareceu. Meu primo acha que foi alguém que passou por lá e pegou, mas daquele dia em diante eu nunca mais quis saber de passar naquele lugar, nem de caçadas e muito menos de ver assombração. Boa noite. Assisto as histórias desse canal todas as noites aqui em casa e sempre pensei em contar as minhas. Como não sou muito de escrever, decidi pedir para meu sobrinho fazer isso para mim. Meu nome é Fabrício, tenho 38 anos, quase 40. Meu trabalho sempre foi no roçado e de vez em quando eu gostava de sair para caçar à noite no mato. Sou de Pacatuba, no Ceará. É um município que não fica tão longe da capital Fortaleza. Eu andava muito pelo mato na minha adolescência e via muita coisa feia naquela Serra da Aratanha, lugar que teve o acidente de avião que vinha de São Paulo. Eu não era nem nascido na época do acidente, mas meus pais disseram que ouviram o estrondo da batida do avião pela madrugada. A gente morava em uma casinha no pé da serra, pois meu pai trabalhava para um senhor dono de um sítio grande. O lugar era muito bonito e eu me lembro que tinha uns pés de tamarindo espalhados pelo terreno. A primeira vez que fui caçar foi com meu pai. Ele me ensinou a andar no mato para não assustar os bichos e a armar todo tipo de armadilhas pelo caminho. Eu deixava quixós nos buracos e nas veredas para pegar preás ou mocós, pois eu sabia que era a passagem desses bichos. Depois ia para o mato para ver se pegava alguma coisa maior. Eu caçava com uma espingarda socadeira que tinha ganhado do meu pai e andava também com uma faca 12 polegadas muito bem amolada, pois caso o pau de fogo falhasse, eu pudesse me defender de algum jeito. Uma vez eu estava com meu pai, ainda de tardezinha, não eram nem 5 horas direito. A gente tinha deixado as armadilhas mais embaixo e já vinha recolhendo alguma coisa que tinha conseguido pegar. Os quixós tinham capturado 2 preás e um tejo, que é um lagarto que existe muito nessa mata. Quando vimos descendo, escutamos gritos altos e medonhos vindo de cima da serra. Eu me lembro de tremer muito e meu pai ficou travado no canto onde estava sem dizer uma palavra. No mato não falávamos para não espalhar os bichos e só fazíamos sinais com as mãos e com a cabeça um para o outro. Papai nem olhou para mim de tanto medo e angústia que via em seus olhos. Eram gritos de sofrimento e um choro tão alto que eu tapei os ouvidos com as mãos. Descemos meio apressados, pois não era bom ficar no mato quando se ouvia alguma coisa estranha, já dizia meu pai. Nessa tarde, deixamos o resto das armadilhas de lado e apressamos em chegar em casa. Assim que chegamos embaixo, eu notei que tinha ficado com meu ouvido esquerdo surdo, mas não disse nada para meus pais para não preocupá-los. De noite, lá pelas 9, eu senti um estalo no ouvido e a audição voltou. Na minha época, os pais não falavam muito com os filhos sobre certas situações para não deixar um menino medroso, mas não adiantava, eu sabia o que tinha acontecido ali. Continuamos caçando, porque aquilo era um meio de vida e as coisas não eram fáceis naquele tempo, mas ninguém parava de frequentá-la por causa disso. Eram muitas histórias que o povo contava das coisas medonhas que viam por lá. Depois que eu me tornei homem,
passei a fazer minhas caçadas sozinho. Eu também tinha uma espingarda parecida com a que eu tinha ganhado de papai e andava igual a ele no mato. Armava armadilhas e tinha um facão 12 polegadas que cortava até cabelo. Eu tinha planejado subir a serra de tardezinha depois que colocasse todos os quixó escondidos para que ninguém visse. Nessa noite, eu subi com umas coisas para voltar apenas no outro dia, pois eu tinha ouvido de um colega que haviam veados do outro lado da serra. Eu queria muito caçar um bicho desses e rumei para cima para encontrar uma árvore boa e subir para passar a noite. Quando eu estava subindo, comecei a sentir um cheiro muito estranho que eu não sabia dizer o que era. Eu nunca tinha sentido aquele cheiro na vida e fiquei já cabreiro com aquilo. A caminhada estava pesada e eu não tinha levado quase nada comigo, apenas água e uma marmita com farofa de carne seca. Parecia que tinha alguma coisa me puxando e pesando sobre meu corpo. Eu não liguei muito para aquilo e continuei meu caminho até chegar em um ponto em que havia uma árvore com uns galhos grossos. Subi e fiquei bem quietinho, esperando se algum veado passava por ali. Era mais ou menos onde meu colega tinha dito que viu um, e eu conhecia aquela mata como a palma de minha mão. O tempo foi passando e eu não parava de sentir aquele cheiro estranho. Parecia cheiro de caixão quando a gente vai em um velório, e à medida que o tempo passava, só aumentava. Já estava abusado com aquilo e pensava: mas que diabos é esse cheiro? E de onde vem isso? A noite estava escura, mas era na época da lua nova e eu via tudo o que passava embaixo da árvore que eu estava. Andava com um relógio de pulso muito bom que trabalhava no movimento do braço que eu comprei de um senhor que eu conheci. E quando fui ver as horas, o relógio tinha parado às 11 da noite. Eu pensei que tinha quebrado no caminho e fiquei pensando que ficaria sem horas. Depois que eu levantei a cabeça, começou uma ventania no meio do mato e na mesma hora uma zoada de gente falando lá para dentro da serra. Meu amigo, eu me arrepiei da cabeça aos pés e até hoje, quando falo nisso, eu me arrepio. Começou um falatório de vozes, de homens e uma gritaria que eu pensei que vinha uma multidão na minha direção, mas eu sabia do que se tratava. Teve uma hora que eu entendi dizerem bem explicado: cadê meu pé? Já mais perto de mim. Meu amigo, eu fiquei duro em cima do galho e não conseguia me mexer direito de tanto medo. Era um alvoroço de vozes e gritos que depois começou também um barulho de passos e de mato quebrando. Na hora eu me arrependi de ter ido e senti uma saudade tão grande de casa que eu quase pulei lá embaixo e saí correndo. Mas o negócio não era tão simples, porque eu estava ali travado de medo e também, se eu pulasse, me lascava todo lá embaixo. O jeito foi esperar para ver o que era aquilo que chegava cada vez mais próximo de mim. Mas quando eu olhei para o lado, para o galho vizinho ao meu, lá estava um homem todo sujo, sentado e me olhando. O medo foi grande nessa hora. Era um homem segurando um pé, que eu lá sei de quem era, e estava todo rasgado e sujo, olhando com os olhos sem brilho para o meu rumo, um zóio de defunto. Eu pulei na hora lá embaixo. Não sei se foi o medo que endureceu meu corpo, mas eu me joguei lá embaixo e saí correndo no mato até escorregar e cair mais na frente. No desespero, eu acabei batendo de frente em uma árvore, que caí de novo mais na frente, mas continuei correndo sem olhar mais para trás. Eu corri tanto naquela noite com medo daquela assombração que nem vi para onde estava indo.
Depois que peguei uma certa distância, eu parei e vomitei tudo que tinha comido em minha janta. Acabei deixando minha espingarda e minhas coisas por lá. Mas quem é que ficaria ali para encarar aquela coisa? Corri e corri de novo até que cheguei numa estrada que eu conhecia. Me sentei para descansar e foi quando eu vi que tinha aberto uma brecha no meu pé que cabia um dedo. Eu só vi o estrago no meu corpo depois que cheguei em casa e tomei um banho. No outro dia, eu estava todo quebrado e ferido da carreira que eu dei no mato. Depois de um tempo, eu conversei com meu colega sobre o que vi lá na serra, e ele achou foi graça de mim, dizendo que nunca viu nada por lá. Eu nunca mais quis saber de caçar no mato, nem de dia e nem de noite, e deixei a espingarda com minhas coisas penduradas naquele galho que vi, aquele mau assombro, naquela noite. As pessoas dizem que a serra é assombrada, mas eu não só digo como confirmo que todos os casos contados por ali são a mais pura verdade. Boa noite.